Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante mesmo. Agora eu quero ver quem consegue deixar o like e se inscrever no canal antes de eu dar um beijo aqui na Tsuna, beleza? Então vamos lá, vamos ver se você consegue, vai! 3, 2, 1 e... Ah! Se você conseguiu, comenta aí embaixo, eu consegui o Wolf. E também se você quiser entrar na Katsuki, deixa o seu like aí embaixo, beleza? Então é isso aí, fiquem com o vídeo! Ai, vovô, você tem certeza que toda a Aliança Shinobi ficou de boa em relação a mim? Bom, antigamente eles achavam que nenhum da geração de vocês era um bom, sabe? Na verdade, na geração do seu pai ainda eles pensavam. Mas agora parece que eles mudaram de ideia por causa das coisas que a gente já fez. Então, eu acho que para eles disseram que tá tudo bem, entendeu? Eles até estão apoiando a causa de ter uma nova Akatsuki. Sério? Sim. O seu avô conversou com os Kages de todos os lugares, entendeu? E concordaram com E essa eles Akatsuki. sabem que não sou eu então que tá fazendo essas coisas com eles? É, isso mesmo. Nossa, ainda Mas é bom a bem. gente se prevenir, né? Nunca, tipo assim, caso alguém te provocar, não faça besteira. Ah, tá. Por que você fala isso? Porque senão vai que eles desconfiam de você de novo. Aí não tem Mas Naruto nunca que te fui salva, não. eu, mas nunca fui eu que destruí nada. Não, mas você tem que aprender a se controlar a sua raiva. Mas eu controlo minha raiva, vovô, sabe disso? Sim, mas tudo bem, mas controlar a sua raiva. Mas tu jura que vai controlar, né? Então. Juro, juro, juro. Vovô, tava pensando aqui, qual será o próximo que a gente vai chamar pra nossa Katsuki? Eu tô pensando aqui também. Porque lá na Vila da Ai, é Pedra muito não tinha difícil. ninguém interessante, né? Tenho que pensar em alguém bom. Só que ela tá ficando muito Ah. boa, você viu, né, vovô? O filho do Gaara e o filho do Killer Bee, mas eu e você, tá ficando muito forte a nova Katsuki. Pena que não tem aquela pessoa, né, com a gente. Quem? Ah, você sabe, né? A minha mãe? Não, não, a sua mãe nunca ia aceitar isso, eu acho. Mas eu acho que, sabe, né, o irmão dela. Ai, o Izune. Ai, meu Deus do céu, faz É. muito tempo que eu não vejo ele também. Ah, esse buraco na Bem. vila fui eu que fiz, não consertaram ainda. Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Ah, que é isso? Como assim? A nossa Que é casa, isso? vovô! Olha a nossa casa! O que Meu Deus, aconteceu? apaga, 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 Oh, meu Deus, meu Deus, meu Deus, apaga, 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 apaga. meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Meu Deus, Apaga. o que tá acontecendo? Será que pegou fogo na nossa casa, vovô? Não sei, você deixou alguma coisa ligada quando saiu? Não, mas pegou até aqui fora. Meu Deus do céu, o que que é isso? O que Já aconteceu? sei, você deixou ligado algum aparelho, né? Alguma coisa no fogo. Não, não deixei, vovô. Olha Ó, as isso. janelas estão tudo quebradas. Pera aí, a janela tá tudo quebrada, então não foi você. Não, não foi. Mano, não é possível Tem que. coisa pregada na parede, ó. Tem cadeira pregada na parede. Nossa, o meu quarto inteiro já era, vovô. Deixa eu ver. Ai, meu Não, não, Deus. não, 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 não. Olha isso, olha a nossa casa, vovô. A casa que a Olha, minha ó. mãe e o meu pai tudo decoraram. Não, isso não é O computador possível. está quebrado, não vai poder mais jogar seu Naruto Craft. Ai, meu Deus. Ah, que droga! Que droga, olha isso. Todas as comidas no chão. Parece que alguém entrou aqui, vovô. Porque olha isso, Será que. a cadeira tá aqui. Olha isso, tem comida no chão. Parece que alguém quis fazer isso. Peraí, onde tem como. Ah, sim. Vamos investigar, vai que a gente acha alguma pista, alguma coisa. Ah, por que a privada tá na escada? Que é isso aqui? Ah, Ah, meu Deus do céu. sorvete? Tem sorvete? Tem sorvete aqui no chão. Ah, a televisão tá aqui, meu Deus do céu. As janelas estão todas quebradas, todas. Vovô, tem uma. Gostou, papai? Eu não tenho nenhum filho. Ah, janela quebrada. Sorvete. Gostou, papai? Não foi o Izune. Foi obra do Izune! Mas por que ele faria isso aqui na nossa casa, vovô? Não sei por que ele tá assim, não sei, ó, a TV tá no chão até. Ai, meu Deus. Ai, o meu pai vai me matar. Esse moleque vai ver! Ah, vovô, meu Deus do céu. Vovô, quando eu ver o Izune, eu vou usar o meu olho nele.
Mas conversa com ele, não briga com ele, não perde a calma. Lembra que eu falei, né? Mas eu vou, olha o que ele fez com a nossa casa. Ele destruiu totalmente nossa casa. Mas por quê? Por que ele faria uma Eu coisa acho que eu vou dessa? falar com ele, eu vou falar com ele. Eu vou falar com ele. Cadê? Vovó! Eu vou lá falar com ele. Tá, mas briga com ele, porque olha o que ele fez com a nossa casa. Tá. Ai, meu Deus do céu. Eu vou ter que falar tudo com meu pai pra ele consertar essa casa de novo. Ai, meu Deus, agora eu vou ter que consertar tudo essa casa. Ai, não acredito, que droga! Tsuna! Sayuto! Tsuna, cara. Não, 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 não é possível. Era o Kawaki. Foi o Kawaki então que destruiu minha casa! Cadê você, Kawaki? Eu estou aqui fora. Aonde você tá? Aonde você tá? Achei! Tsuna, calma, eu vou te salvar! Eu vou te salvar! Eu Sayuki! vou te salvar! Eu vou te Eu salvar! tô com medo! Ah, solta ela, Kawaki! Ela não tem nada a ver com a gente! Solta ela! Não fui eu que destruí essa casa, mas eu vou te falar uma coisa. O quê? A pessoa que fez isso tá de parabéns, gostei, hein? Fica quieto! Aí eu não consigo. Socorro! Eu vou acabar acertando Não, ela. mas eu vou te. Tu para, tu fica bem paradinho aí ou ela vai sofrer as consequências. Não, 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 por favor, não nada com ela, não foi nada com ela. Não, não, coloque! Por favor, não, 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 não! Eu não vou errar o tiro, hein? Não, não, Kawaki, por favor, não para nada com a Tsuna, por favor! Vou mandar. E se eu mandar ela pra lua? Vamos Não, mandar ela pra lua? não, não, Kawaki, Não, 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 Kawaki! por Não, Kawaki, por favor! Você vai me favor! obedecer então? O que você quer? Eu faço o que você quiser! Você já sabe o que eu quero. Eu quero que você vá agora e diga que você vai separar toda a casa aqui. Por que você tem tanto medo dessa Katsuki? Você realmente tá com medo da nova. Socorro! Eles vão fazer problema comigo! Ah, droga! Você quer que eu acabe com a minha Katsuki pra salvar a Tsuna, então? Sim, acaba de uma vez com ela! Tá, tudo bem, eu vou falar com os ninjas que não vai ter mais a Katsuki, mas só isso! Então Eu você quer mais, vou então? utilizar, eu vou utilizar o olho nele. Eu vou usar o olho nele. Estou Ai, meu Deus, não, não. Se Socorro! você fazer alguma coisa com ela, eu vou utilizar o meu olho em você, Kawaki. Mas eu vou ter feito isso com você. Você vai mesmo sacrificar a vida da sua amiguinha? Ela não é minha amiguinha, ela é minha namorada, Kawaki! Solta ela, seu maldito! Solta ela! Ai, beleza, então olha o que eu vou fazer com ela, então. Não, Olha o que eu vou não. fazer com ela, aqui, ó. Não, Diretamente, não, não, por favor! tá, Naruto, olha. Não, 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 Você não! Não, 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 não foi nada com ela, não foi nada com ela, não, pá, calma, Tsuna, calma, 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 tô tentando te salvar, tô tentando te salvar, tô tentando te salvar, não, Kawaki, por favor, para de fazer essas coisas com ela, eu faço o que você quiser, eu te dou o meu olho, pronto! Você me dá seu olho? Tá, dou! Ainda bem que você entendeu o que eu queria, então eu nem precisei falar. Eu queria barganhar mais com você, sabe? Eu ia pedir Não pra faz você isso! matar o Eu seu tenho o que pai, fazer, matar a sua Tsuna! mãe. Não faz isso! Ele vai acabar te matando se eu não fizer isso! Deixa ele me matar! Não faz isso! Não, não, não! Tá, solta ela! Solta ela! Cala a boca! Solta ela que eu te dou o olho agora! Você me dá o olho primeiro! Não, você solta ela primeiro! Não confio em Uzumaki. Manda agora o olho e eu solto ela. E você acha Não que eu. faz isso, Sayuto, por favor! Eu não tenho Eu juro pra você, eu juro por tudo. Ai, como que eu vou confiar em você, Kawaki? Você já destruiu a vila várias vezes, como que eu vou confiar? Coloca ela no chão, então! Eu vou botar ela no chão, pronto. Aí. Manda. Ai, meu Deus, eu não acredito que eu tô fazendo isso, meu olho! Ai. Manda. Ai! Toma! Isso. Sua namorada está em são e salvo.
Agora eu vou acabar com você! Ai, meu olho! Eu vou acabar com você agora! Você acha mesmo que ainda tem algum jeito de acabar comigo? Você acha mesmo que você tem uma chance comigo? Eu vou acabar com você agora! Eu vou acabar com você! Tijuana! Não! Você destruiu o meu clone! Ai, meu Deus! Ai, cuidado, Tijuana, cuidado! Ai, seu maldito! Ah, meu Deus, eu não tenho chance nenhuma com ele agora! Cuidado, Tijuana, cuidado, ele vai acabar te acertando! Cuidado! Não, eu preciso reagir, eu preciso fazer alguma coisa! Se eu quisesse, eu podia fazer um jutsu estilo lava e destruir todo esse lugar aqui. Ai, vai embora! Eu já te dei o meu olho, vai embora agora! Eu vou te falar uma coisa agora, eu quero ver sua cara de sofrimento, que você não pode fazer nada contra mim. Nada! Pois o seu olho está comigo! Seu maldito, eu juro que eu vou ter esse olho de volta. Eu posso olhar bem pertinho da sua cara, sabia? E rir da sua cara, ó. Vai, bate. Seu maldito. Sai daqui! Ah, então você tá querendo ser enfrentar eu, então. Ah, eu vou deixar um presentinho aqui pra você, então. Estilo água! Jutsu bola de água! Ai, não! Tsura, cuidado! Sai daí, Tsura! Ah, seu maldito, eu vou acabar com você ainda! Muito cuidado! Tá bem, Sayuto. Ai, meu olho, ele levou meu olho. Era a única vantagem que eu tinha contra ele. E agora, o que eu vou fazer? Ai, meu Deus do céu! E agora?